Juliana, bota ele de volta, não é mais pra gente não, a gente acabou, a gente já deu todo. Juliana's not here. Não, vai me aguardar pra quando ela chegar, arrepiar ela. Is she coming today? Eu acho que não. Eu vou ligar até pra cá, Fê. Obrigado, filho. Oh, there's something in. Ah!